Olha isso, gente. Meu Deus. Gente, eu tirei essa caixa daqui, tirei duas. Tem muita coisa aqui para tirar, mas eu vou colocar isso no carro aqui, ó. Vou colocar com a mãe agora. E a gente vai voltar aqui para pegar as outras coisas, porque parece que tá lotado de coisas. Gente, será que aquela caixa ali tem coisa também? Gente, eu tô muito nervosa aqui. Meu coração tá tic-tic-tic, gente. Se essas caixas tiver recheada, meu Deus. Botando luva e vamos olhar se tem coisa. Vem cá. Parece que tem coisa. Mostra aqui, olha, mãe. Tá molhado, que tá chovendo. Gente, a gente tá na chuva, tá? Eu tô aqui, ó, com o cabelo molhado, cara molhada, mas bora lá. Se tem coisa, a gente vai mergulhar e vamos pegar. Olha isso, gente. Meu Deus. Deixa eu entrar aqui com cuidado, né? Que tá molhado. Será que a gente vai conseguir tirar essas coisas daqui? Vem cá. Olha isso. Gente, será que aquela caixa ali tem coisa também? Meu Deus. Vamos lá, mãe. Muito trabalho. Gente, eu vou precisar aqui desligar. Para mim poder tirar essa caixa daqui, que ela tá bem baixa, ó, para poder passar para a mãe. Tá bom? Não dá para mim colocar segurado assim algum saco, porque ele pode escorregar, ó. Vou deixar ele aqui. Se escorregar, vamos lá. Vai escorregar e vocês não vão ver. Não foi culpa minha. Mas é que não é uma base fixa. Eu vou tentar botar ele aqui nessa caixa, pera ainda. Eu acho que mesmo assim vai cair. Eu acho que vai cair, gente. Ó, que dó. Isso aqui tá sujo, ó. É por causa do lixo daqui mesmo, do latão, né, mãe? Mas aí a pessoa só é lavar, ó. Vamos lá ver se eu consigo. Tem uma caixa aqui, ó. Com sapato. Aí a gente não vai olhar. Tá tudo molhado, mas em casa a gente seca. E olha aqui a quantidade de coisa. Eu acho que essas caixas, tudo aqui tem coisa, ó. Bora, bora, gente. Eu vou desligar a câmera. Quando eu botar tudo aqui pra fora, eu mostro pra vocês. Gente, eu tirei essa caixa daqui, tirei duas. Tem muita coisa aqui pra tirar, mas eu vou colocar isso no carro aqui, ó. Vou colocar com a mãe agora. E a gente vai voltar aqui para pegar as outras coisas, porque parece que tá lotado de coisa, gente. Eu tô muito nervosa aqui. Meu coração tá tic-tic-tic, gente. Se essas caixas tiver recheada, meu Deus. Eu vou tentar pegar essa. Olha isso, gente. Eu não vou levar. É muita adrenalina. Olha isso. Eita, gente do céu, se eu achar o cabo. Será que é esse? Não. Isso aqui não precisa. Muito pesado, porque tá molhado também. Segura aqui também. Vai levar? Mãe tá levando aí, ó. Ela mandou avisar pra vocês. Minha mãe é uma bênção, gente. Olha isso ali, ó. Eu nem sei onde é que eu filmo, gente. Eu nem sei o que é que eu mostro. Tem muita coisa. Eu preciso ser muito rápido. Eu acho que eu vou tentar pegar essa caixa aqui, ó. Pra depois pegar essas coisas aqui. Eu até me abaixei aqui. É, ó, lá pra lá não tem mais caixa. E aqui tem o quê? Tem maquiagem. Olha isso.
Eu acho que nem tem mais nada. É só que aqui tá vazio, ó. Tá vazia essa caixa. Eu vou pegar essa agora. Essas aqui, ó. Tirar essa que tá quebrada, tá rasgada, quebrada. E vou pegar essas aqui. Agora eu vou precisar desligar e eu volto. Se eu achar mais coisa, eu volto, tá, gente? Gente, já estamos aqui com essas coisas. E olha só como que tá o meu muro, cheio de sapato aqui. Eu vou organizar, porque não adianta eu mostrar um pá. Vocês não vão entender, não vai saber se eu formei o pá. E na hora do vídeo também fica difícil. Como vocês viram, foram várias caixas. Teve caixa que eu deixei lá, porque tava muito molhado. Eu coloquei tudo dentro de um saco. E agora eu e o Everton chamar a turma lá em casa para ajudar a gente a separar, organizar tudo, para daqui a pouco voltar com tudo arrumado e mostrar para vocês. Já estou aqui com as duas caixas e antes de começar a mostrar essas duas caixas, eu quero agradecer aqui, eu sei que ela me assiste, a minha mãe, que está sempre comigo, me ajudando. Gente, se não fosse ela, eu não ia conseguir pegar esse achado. Enquanto eu tirava as coisas na chuva, ela ia e levava para o carro as coisas. Te amo, mãe, love you, brigadão por tudo. Nós amamos você, nós amamos a senhora, na verdade. Everton não tá sempre porque ele trabalha no Amazon, como vocês sabem, quem nos acompanha em todos os vídeos sabe. E eu trabalho limpando casa, então quando eu saio dos meus trabalhos, minha mãe me ajuda. Aí a gente sai em busca da caçada, gente. Por isso que ela sempre tá comigo. E Ana, em vez de quando, ela me ajuda a mostrar os achados aqui. Mas ela sempre está na escola, então não dá pra gente levar mais Ana para os lixos, como era antigamente, porque antigamente a gente saía à noite em busca da caçada. Hoje em dia é pelo dia. Então vamos começar por aqui. Quero começar por esse aqui. Eu acho que a Aninha vai amar esse aqui. Ó, aqui são pingentes para colocar na gargantilha. Aqui tem gargantilha e aqui para você montar pulseira, ó, o que você quiser. Você pode estar comprando umas peças e fazer. Mas olha isso aqui, que lindo. É um mais bonitinho que o outro. Eu acho que a Aninha vai amar. Isso aqui é de boneca, ó. É tipo pra boneca sentar, né? Tipo um andajá, eu acho, um banquinho, mas eu acho que tá faltando peça. É, vamos ver se a gente encontra. Encontrei esse kit da Levis de cueca, ó. Vem três peças, se eu não me engano, é três peças. E tá aqui as três, ó. Tá vendo, ó? Ela é o tamanho, só pra vocês terem uma noção de tamanho. Ela é 4XL. Ela é bem grande. Vamos ver aqui, só pra vocês verem. Eu mostro aqui pra vocês tudo. Ela é bem grandona, ó. A outra caixa aqui de cueca. Tem esse tapete aqui que eu achei muito bonito. Olha que lindo. Tá vendo, ó? Fofinho. E ele tá na etiqueta, ó. Eu vou guardar esse aqui pra mim. Muito bonito. Mais cuecas. Essa daqui é pequena, é small. Essa daqui é XL. E tá todo kit, ó. Tá completo, tá vendo, ó? Custava 10 dólares. Mais calcinha de criança. Aqui também é um kit de calcinhas, ó. Ele é tamanho 14 e 16 anos. Tá vendo? E aqui, deixa eu mostrar os kits porque eu já vou desfazendo. Aqui também é um kit. Essas calcinhas assim, ó, ela tem cheiro. É. Tá faltando, pode ser que esteja aqui dentro. Elas têm cheirinho de frutas. A minha já teve delas. Kit de cueca, tá vendo? Olha essa aqui da Tommy. É, sempre tá faltando, tá vendo? Essa daqui parece estar as três, ó. Parece estar as três peças. E essa loja aqui, gente, ela custa 20 dólares, tá vendo? Mas na loja mesmo da Tommy, ela custa 45 dólares esse kit de cueca. Mais kit de cueca, esse tamanho Nike. E esse aqui tá completo, ó. É, vou mostrar um aqui pra vocês verem. Aí, ó. E é uma malha boa. Olha, mais cueca grande. E aqui tá uma caixa vazia, ó. Então, não é nada. Aqui também é coisas vazias. O que será isso aqui? Gente, isso pesa. Ai, que legal. Eu já vi isso na casa dos clientes.
Espero que não esteja quebrado, porque a Aninha vai ficar toda hora pedindo pra gente brincar. Olha, é um jogo da velha que ele enfeita a sala. Ele é de ornamentar e fica no centro. Sim, muito pesado, ó. Pra quem quiser brincar, será que tá todas as peças? Tá faltando, né? Ó, ó como é pesado. Ó, isso pesa. Everton, o que é que você vai fazer? Ele falou que vai ver se acha. Você pode também, Everton trabalha com resina. Você pode fazer de resina, amor, pra gente brincar. E botar num centro, faz na cor dourada. Olha isso aqui, ó. Caixa. Um shortinho de dormir, ó. Tô tentando mostrar as caixas, tá? Tá aqui dentro, ó. Gente, e aqui mais calcinha, ó. Essas são de criança, tá? Gente, olha, eu vou tentar mostrar o que tem. Ué? Ah, de colocar no sapato, né? Eu vou tentar mostrar aqui os kits, se tiver, porque depois eu só despejo. Olha que lindo. Olha que bonito. Nem eu sei o que é que tem aqui dentro. Ó, de cozinha, pra pegar as panelas. Isso aqui é de colocar na barriga. Isso aqui é um papel adesivo, ó, pra você colocar na cozinha. Onde você quiser, ó, na mesa de computador. Isso aqui é uma carteira, olha que bonita. 42 dólares, ó. O que é isso aqui? Ah, só a caixa. Isso aqui é lixo. Lixo. Mais outra carteira. Olha essa aqui, diferente. É, Everton falou que essa marca aqui, ela é muito cara. Que ele falou comigo, eu esqueço que eu estou de microfone e vocês não ouvem a Ana. Vocês não escutam o Everton. É que a Ana tá aqui também, ó. Ela acabou de chegar. Ela veio ver as coisas. Isso aqui é que joga por cima, assim. Eu vou colocar aqui só pra vocês verem. Ele tá um pouco úmido. Aí. Ó, só dá uma lavada, tá vendo? E aqui são meias, ó. Meias de bichinhos. Do Mário. Everton falou que já quer. Cueca. Aqui, brinquedinhos, ó. Eu vou montar isso aqui para um brinquedinho para uma criança. Ela tá aqui, ó. E aqui são mais calcinhas. Olha, aqui são camisetas que se usa por debaixo da camisa social, se quiser, para não ficar transparente. Esses estilos assim, ó, eu acho muito bacana. Bem estiloso, né? Everton vai ficar. Ele faz assim, ó, gente. Um bodyzinho. Esse kit, pega aí essa peça. Essa peça aqui, sim. Vou montar pra criança. Isso aqui, eu acho que é da carteira. Não. Isso aqui são blusas. Aquelas blusinhas regatas. Cuequinhas, olha que gracinha. Olha essas meias. Do Bob Esponja. Que legal essa daqui, ó. Everton vai querer? Cueca da Tommy. Olha essa cueca aqui, ó. Gente, isso aqui é tudo cueca, ó. Tá vendo, ó? Olha essa meia da Polo, que linda. Muito bonita. Everton já ficou. Essa é de criança. Shortinho, ó. Que legal esse shortinho. Meias. Tem essa camiseta aqui, ó. Bem fresquinha. E aqui são meias, calcinhas, ó. Esse saquinho aqui de porta, pra porta não bater. E aqui tá calcinhas, calcinhas de criança. Vamos lá. E o resto é lixo.
Olha que bonitinho. Agora eu vou mostrar essa caixa aqui, tá bom? Pra vocês, e vou tirar isso aqui. Passando aqui para informar a vocês, pessoal, que houve um problema a partir de agora, que vocês vão assistir. O vídeo nosso ficou sem áudio, não sabemos o que aconteceu. Usamos esse microfone aqui, ó, e deu algum problema, mas a gente não poderia deixar de postar esse vídeo tão maravilhoso, um achado top. Eu vou estar dublando o vídeo, então assista esse vídeo até o final. Agora eu vou começar a mostrar, tem duas caixas ali, tem muita coisa. Hoje tem muita coisa para mostrar para vocês. Veio esse brinquedo aqui roxo, que eu não sei o que é, pode ser que eu encontre o restante depois. Veio esse outro brinquedo aqui na caixa, ó, parece ser uma chapa de fazer churrasco, deve estar faltando aqui essas três peças. E tem alguma coisa aqui dentro, eu vou pedir para a Ana abrir e mostrar para vocês. Enquanto isso, eu vou mostrando aqui. Veio esses dois skates da Frozen, olha que lindo, tá no plástico, custava R$14,99. E mais um skate aqui, esse parece de adulto, tá no plástico, ó. Top esse aqui. E ele custava R$15,99. Bem legal. E eu achei também esse patinete de criança, bem bonito. É só que tá faltando esse suporte aqui para poder a criança colocar as mãos e sair andando. Mas é bem legal. E uma cueca. Veio mais cuecas aqui, ó. Tá no plástico. Tamanho de criança. E mais esse short. Caiu aqui o negócio. Mas esse short bem bonito, mas ele tá descosturado aqui, ó. Vou ver se mãe costura, porque dá para aproveitar, ele não tá rasgado. Essa touca. Aqui parece uma corda, eu acho que é alguma coisa para fazer exercício. Aqui coloca a mão, ó. Deve segurar aqui. E embaixo tem um prendedor que prende em algum lugar e faz o exercício. Veio essa vasilha aqui, que eu acho que é de alguma coisa de lavar salada. Deve estar faltando alguma peça. Aqui veio essa vasilha aqui de cachorro, para colocar comida, tá suja. Um caderninho, esse óculos aqui de criança. Esse copo, são quatro copos bem bonitos, olha, com glitter. E ainda tem essa tampinha. Depois eu coloco. Veio esse outro aqui de fazer exercício, ó. Você fica puxando, tem uma liga. Não sei como funciona. Esse outro óculos. Laranja, bem bonito. E aqui tem essas meias da Leves. Um perfume, mas tá quebrado, ó. Tá um cheiro bom. Que pena. Olha, a Aninha abriu a caixa e olha o que tinha nela. É uma chapa para criança brincar e fazer churrasco. Bem legal. Tá o joguinho. Só tá faltando as três peças, que é o bacon, a carne. Mas dá para criança brincar. Veio essa cueca aqui da Michael Kors. Tá todas aqui dentro. Veio esse lençol aqui, branquinho. Olha isso, não tá manchado nem rasgado. Esse outro suporte aqui de fazer exercício. Olha que legal, isso aqui é de colocar no braço quando vai correr. Você coloca o celular, Everton já ficou com ele. E aqui é um casaquinho, bem bonito, olha que lindo. Gostei. Só dá uma lavada. E aqui eu não sei o que é. Não sei se é um vestido. Bem bonito, ou uma blusa. E aqui é uma toalha de mesa azul. Bem linda. Da cor que eu gosto. Vou guardar pra mim. Esse aqui são cueiros de criança. Olha, vê estampado, verde. Cuequinha de criança, olha que gracinha.
Aqui são aquele de fazer massagem no rosto, tá quebrado. Aqui é para prender o cabelo quando você tá se maquiando, colocar a faixa. Aqui são calcinhas de criança, olha que bonitinha. Calcinha de adulto. E olha aí, o que é que tem mais? Um brinquedinho, ó, dá para alguém, para alguma criança brincar. Um cinto. Tá lacrado. Aqui tem a touca, luvinhas, olha que legal, que bonitinho. Aqui é uma faixa, cueca, meia. E aqui é um top. Aqui tá quebrado esse negócio. E essa tesoura aqui com esses cílios. Agora vamos para a segunda caixa. Vou mostrar para vocês essas aqui agora. Vou começar por essa. Olha isso aqui, que legal. É um brinquedo, ó. Parece ser daqueles que acende a luzinha. Olha que legal, tá tudo aqui dentro. Tá tudo emplastificado, parece que nem foi aberto. Ele deve brincar assim, ó. Que legal. Vamos levar ele pro acampamento. Não sabemos como funciona, mas vamos olhar aqui depois, nesse papel, para saber direitinho para a gente brincar. E parece estar tudo aqui dentro, não tem preço. Gostei demais. Veio essa arminha aqui, ó. A gente já encontrou várias dela. Tá tudo aqui dentro, tem a tampinha, parece estar funcionando. O que sempre a gente encontra tá quebrado, essa não tá. Tá tudo travado, ó, lacre de loja. Espero que esteja funcionando. Deixa eu colocar essas coisas aqui para mim ter espaço. Veio esse negócio aqui preto. Parece ser uma capa. Deixa eu abrir. Olha isso. É uma capa de colocar no carro para colocar o cachorrinho, um bichinho que você for transportar em carro. Esse aqui é um livrinho para criança brincar, ó. Não é um livro, é uma capa para você colocar celular, eu acho, para ir para piscina. Aqui são tapetes de banheiro. Olha que legal, a Aninha vai gostar disso aqui. Olha que bonitinho, tá na etiqueta e tudo. Muito bonito. Veio esse body aqui de bebê. Esse coração aqui deve estar faltando alguma peça, depois eu vou olhar se eu encontro. Lindo, né? E veio essas cuecas aqui, de criança. Deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês. Olha que bonitinhas. Lindo. Veio mais cuecas, calcinhas. Veio mais outro bichinho daquele que a Ana vai ficar com um. Ela tá ali no carro já brincando com ele, ó. Olha lá ela mostrando. E agora veio o segundo. Esse suporte aqui eu acho que é daquele coração. É um quadro. Só colar. Bem bonito. Achei bem legal encontrar ele. O que é que veio mais aqui? Calcinhas. Sandália da Leves, olha, o outro pazinho dela tá ali embaixo, amor. Mostra lá pro pessoal ver. Olha que legal. Mais um par que não foi pro lixo. Uma colher de pau, essa daqui já vai lá pra casa. Deixa eu despejar aqui pra ficar melhor, pra mostrar pra vocês. Nossa, tem muita coisa. Olha que legal, um relógio bem bonito. Olha, é só colocar aqui. Everton sabe consertar. Lindo demais. Vou deixar ele aqui. Everton conserta, gente. Ele tem os aparelhos para consertar relógio. Everton ajeita tudo pra gente. Ele diminui as pulseiras, nossa, quando vem grande. Só tirar uma parte. Faz de tudo. Cuecas.
Olha esses bores, que bonito. Outro bore. Mais outro. Olha que gracinha. Mais outro bore. Nossa, veio muita coisa de bebê. Mais um bore. Olha esse aqui da estampa de estrelas. Mais outro. Outro bore vermelho. E outro bore vermelho. E mais outro bore vermelho. Que lindos! Mais um de estrela. Agora a gente tem dois iguais. Um bore. Mais outro bore de menininha. Aqui uma blusinha do Mickey. Que bonitinho. E mais um bore. Mais bore. E mais uma blusinha de criança. E mais um bore igual o outro que encontramos nesse estante. Uma calcinha da Frozen. Cuequinhas da Adidas. Aqui mais jogo de cuecas de criança. Veio muitas coisas, gente. Muitas meias. Depois eu vou estar separando para formar o par. Olha que legal que encontramos uma capa, uma fronha, né? E aqui tem mais um jogo de lençol cinza. Olha que legal. Tá inteiro. Ele tá até com a caixa. Olha esse jogo aqui de cueca tamanho M da Polo. Linda, e tá todas as três cuecas aqui dentro. Ele custava R$19,99. E aqui tem um jogo de lençol de criança. Olha que lindo. Tá aqui dentro do plástico. Muito bonito. Olha a estampa dele como é linda. E dentro tem uma fronha. Aqui veio outro jogo de lençol. Gente, veio muito lençol. Olha que linda. Essa cortina de banheiro branca. Não tá com defeito. Aqui é uma cor que a Ana gosta muito, a cor lilás. E é uma cortina. Olha que linda essa cortina. Olha os detalhes. A Ana vai amar. Muito linda. Olha isso. E agora veio outro jogo de lençol, também na cor lilás com rosa. Que lindo, ó, de borboletas. E tá inteiro, gente. Não dá pra acreditar que eles jogaram fora. E mais outro jogo de lençol cinza. Tá ali o restante. E mais um lençol azul. E agora um lençol lilás. E aqui é um lençol que no outro lixo eu vou estar encontrando a outra parte dele. Que eu vou gravar pra vocês na próxima semana. Nessa estampa aqui, ó. Então aguarde o próximo vídeo que vocês vão lembrar dele. E mais uma fronha, mais um lençol azul, que não tá rasgado e nem tá pintado. Mais um lençol cinza. E aqui são um jogo de xícaras, que eu acho que só tem uma quebrada. Não dá pra ver defeito, mas é muito linda. Ela é de abelhinhas, amarela com branca. Eu amei, muito bonita. Eu vou colocar ali pra não quebrar. E vamos ver o que é que tem ainda. Tem esse suporte aqui de colocar lencinho umedecido, ó, que legal. Pra mãe tá carregando na bolsa, bem prático, gostei muito de encontrar ele. Encontrei esse suporte aqui que em outro lixo eu encontrei ele. Vocês me falaram o que é, mas eu esqueci o que é, pra que que ele serve, gente, deixa aí nos comentários. Aqui vem um jogo de cueca com 5 peças. Aqui eu acho que é meias. Deixa eu abrir para mostrar para vocês. São meias. Aqui tem um carrinho de brinquedo. Eu vou colocar ali que eu já vou doar para umas crianças. Aqui também é brinquedos. Olha que gracinha esse coração. Tem outro brinquedinho ali. Eu vou colocar ali também que eu vou doar. E aqui é outra parte do brinquedinho. Olha que legal esses brincos. Uma vasilha de vidro, mais copo, mais outro copo de criança com tampa. Aqui é um chupeta, bibi, cueca e são pulseiras de criança. Olha o joguinho aí para você completar. E o que é que tem mais aqui? Caixa vazia. Aqui são balas.
E aqui são o restante daquela peça lá que eu encontrei para brincar do jogo da velha. Que legal! E aqui tem um brinco, mas eu não encontrei o pai ainda. E é isso, gente. É o que tem na caixa. Aqui é um pacote de bala. Isso aqui é uma base, ó. Uma cor marrom, bem bonito. E aqui é um suporte de pia para colocar a bucha. E é isso, gente. Eu tô olhando para ver se eu não esqueci alguma coisa para mostrar para vocês, que são muitas coisas. Olha isso tudo que encontramos. Não dá para acreditar, né? Meias, cueca, brinquedo. E esse foi o vídeo de hoje, gente. Achamos muita coisa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixe seu like, comente, compartilhe. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, gente!